Na gravação anterior, o professor Carlos Alberto Duval explicou a evolução dos implantes no que diz respeito a produtos e técnicas utilizados atualmente, fato que tornou acessíveis os implantes para uma boa parcela da população. Hoje ele falará sobre os custos de um implante e o que mudou com relação a isso nos últimos anos. O que eu posso te dizer é o seguinte: hoje em dia, os implantes estão muito mais acessíveis ao paciente do que há uns anos atrás. Há alguns anos atrás, nós tínhamos que trabalhar somente com implantes importados. Atualmente, as indústrias nacionais competem em termos de grande igualdade com os implantes importados. Haja visto que antes, os implantes importados eram feitos em durante 6 meses você teria que esperar a integração de um implante na boca do paciente. Hoje em dia, até com implantes nacionais, e dependendo da situação, você pode fazer o que se chama de carga imediata, que você faz em apenas um dia, inclusive com implantes nacionais. Por que eu estou falando de implantes nacionais? Porque o valor dos implantes nacionais é mais em conta. Eu cito essa comparação até pelo tempo que eu faço implante. Nós fazemos implante há 30 anos. Qualquer um hoje pode fazer implante. Antes eram pessoas de um poder aquisitivo melhor. Hoje não. Hoje se pode financiar, se pode dividir em vezes, se tem preços melhores. Você ao adentrar um consultório e nunca entrou lá porque tinha medo, quando você abrir a boca, faz a avaliação, você sai de lá imaginando: poxa, por que eu não fiz antes? Eu não sabia que hoje era tão barato, além das facilidades que se consegue. Atualmente, todos podem fazer implante. Você que está nos assistindo aí, também.